Ei, mocinho. Fala. Tu não tá percebendo nada, não? Não. Que eu tô há 3 dias sem falar com você? Sim, tô. Sim. E tu não vai falar nada, não, é? Vou. Então fale. Esses 3 dias que tu passou sem falar comigo, foi os 3 dias que eu tive mais sossego na minha vida. Vamos passar mais 3? Sem falar? Ai, desgramado. É o quê, desgramado? Quer dizer que tu tava achando bom sem falar comigo? Ai, tu começou a falar comigo, eu já comecei a apanhar. É, bobão, que Ai, tu tava achando bom sem falar comigo? Não, eu tava achando bom você sem falar comigo, não era eu sem falar com você, não. Bucho de lombriga. Por mim, se você não falasse comigo, era melhor ainda, rapaz. E é? Era. E é? Ah, pois eu vou Ai, falar. ai, Vou ó. falar até você estufar os ouvidos. Olha, tá vendo aí? Estourar. Viu? Viu? Era melhor não tivesse falado. Se você toda semana pudesse ficar assim uns 4 ou 5 dias sem falar. E é? Ah, pois você vai escutar eu até você sumir daqui.